Farofento você é? Oi, gente, eu sou a Ju e hoje estou aqui para gravar uma tag super legal. Essa tag foi criada pelo Vitor do Geek Freak e pela Beatriz Paludetto. E a tag se chama Leitor Básico, né? Consiste em a gente fazer uma soma ali, contar pontinhos para cada livro que a gente tem ou não na estante para descobrir o quanto a gente é básico, quanto a gente é farofento no mundo da leitura. Mas antes de eu começar a falar sobre essas categorias, eu vou te pedir para, se você ainda não é inscrito no canal e você gosta desse tipo de conteúdo, para você já se inscrever aqui, ativar o sininho para ficar por dentro de todas as notificações. Nós temos vídeos toda semana aqui no canal, então sempre conteúdos novos. Se você ativar o sininho, você vai ser avisado aí no seu YouTube. Conforme eu for fazendo, vocês vão entender melhor, mas explicando a grosso modo, existem algumas categorias, né, alguns livros ou séries específicas que a gente conta uma quantidade de pontos para cada livro que a gente tem daquela categoria. Por exemplo, a primeira categoria é Harry Potter. A gente vai contar 20 pontos para cada livro da saga que a gente tem. Eu fiz alguns takes extras para vocês conseguirem enxergar de uma maneira melhor e entender. Harry Potter, eu tenho duas coleções, né, então vão ser 7, 14, 15. Contando esse aqui, eu creio que se encaixa também, porque é Harry e seus fãs. Então, de Harry Potter, 15. Então, de HP eu tenho duas edições, né? Cada uma com 7 livros e tem um livrinho extra que eu incluí porque eu acho que faz bastante sentido ali pra coleção. Então, totalizou 15 livros. A gente vai pontuar 20 para cada livrinho, então deu 300 em Harry Potter. O segundo é Jogos Vorazes, então a gente vai somar 30 pontos para cada livrinho da saga que a gente tem. Jogos Vorazes eu tenho só essa coleçãozinha aqui. Só os três da primeira edição. Eu queria uma edição branca, que é muito maravilhosa, mas eu acabei nunca comprando. Gosto muito dessa trilogia, inclusive quero um dia até reler. Como eu tenho só três, né? Eu tenho só uma edição da trilogia. Eu somei 90 pontos nessa categoria. O próximo é Nicholas Sparks e a gente vai somar 20 pontos para cada livrinho desse autor maravilhoso. Para o meu querido Nicholas, tem bastante. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tenho 13 livros do Nicholas Sparks. Não leio mais, faz muito tempo que eu não leio, mas é um autor que eu gosto bastante, tenho um carinho especial por ele. Eu tive uma fase bem leitora de Nicholas Sparks, né? Então eu totalizei 13 livrinhos. Hoje eu leio muito pouco, esse ano mesmo não li nada do autor e tiveram alguns lançamentos, né? Mas aí nessa conta eu totalizei 260 pontos. Próximo é Stephen King, valendo 30 pontos. Stephen King tenho apenas Sob a Redoma. Eu gosto muito de Stephen King, li vários livros dele, mas a maioria eu li no Kindle, então o livro físico eu só fiquei com esse. Eu tinha o It, mas como eu morro de medo de palhaço, eu acabei dando. Sim, tenho só um livro do Stephen King, então eu totalizei 30 pontos nessa categoria. Apesar de gostar muito do autor, eu acabo não comprando muitos livros deles. Eu acho que tem uns preços elevados. Se bem que agora na Black Friday tem um monte de promoção legal do Stephen King. Vou deixar o link aqui embaixo para quem quiser conferir as promoções da Black Friday. Mas eu tenho só um livrinho mesmo aqui na estante. O próximo é John Green, valendo 30 pontos para cada livro do autor. Do John Green, eu tenho 3. O único livro que eu realmente gosto dele é A Culpa das Estrelas, é o único que eu gosto, né? E aí, A Culpa das Estrelas, eu tenho duas edições. A edição com a capinha do filme e a edição normal. E eu tenho esse aqui, Cidades de Papel, mas eu não gostei desse livro, mas acabei não eliminando ele da estante. Tá aqui ainda, mas eu não gostei desse livro e não gostei de mais nenhum outro dele. Então aqui eu totalizei 90 pontos, porque eu tenho 3 livros, sendo 2 de uma mesma história, né? Duas edições diferentes do mesmo livro. O próximo é Crepúsculo e com certeza eu vou pontuar bastante, porque é uma série que eu sempre gostei muito, né? Então eu vim acumulando algumas coisas, algumas edições que eu gostei bastante. Então vou mostrar pra vocês tudo em detalhes, o que, que eu tenho aqui na estante de Crepúsculo. Crepúsculo vocês sabem, né? Eu tenho um amor muito grande por essa série, então eu tenho menos do que eu gostaria de ter, né? Então vamos lá. Vamos começar aqui, a espedeira não conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então tem 18 livros da série Crepúsculo aqui. Maravilhosa. Esse box é em inglês. Aqui é a versão tradicional, né? Todo mundo tá acostumado. Aqui com a capinha do livro. Aqui tem o guia oficial ilustrado, que eu creio que, né, entre. Aqui tem paperback normalzinho, Breaking Down. Esse aqui é o livro de anotações da escritora, da diretora, na verdade. E aqui a breve segunda vida de Bree Tanner. Eu
eu considerei o Guia Ilustrado e mais acho que dois livros extras que tem, né? Então deu 18 livros da série Crepúsculo, né? E dá então 540 pontos. 20 pontos se você abandonou a menina que roubava livros. E sim, eu abandonei duas vezes, sim. A primeira vez que eu tentei ler, eu era muito jovem, muito. E aí, não gostei. Aí, a segunda vez, eu já era mais velha, porém, eu não tava na vibe daquele momento, daquele livro. Abandonei de novo. E aí, numa terceira vez, eu já era até casada. E eu falei, não, eu vou terminar esse livro, gente. Questão de honra. E aí, eu terminei, gostei. Não é um livro que eu amo. Eu até tenho ele aqui na estante. Mas não é um livro que eu ame. Mas também foi uma boa leitura. Mais 40 pontos se você já tentou escrever uma fanfic. E não, gente, eu nunca fui consumidora de fanfics, nem pra ler e nem pra escrever. Então, nessa categoria eu vou zerar, porque nunca tentei escrever uma fanfic e nunca fui muito chegada em ler. Li algumas, mas não era algo que me interessasse muito. Próximo, 30 pontos para a série A Seleção. A coleçãozinha de A Seleção tá aqui no cantinho. E eu só gostei desses três. A partir da continuação aqui, eu não senti vontade de continuar lendo e tal. Não li nenhum. Esses três eu gosto bastante, mas a continuação não me interessou. Aí eu vou ter, então, 5 livros relacionados à seleção. Aqui tem os contos, né? Contos da seleção. E aqui é o diário da seleção, que é baseado nos livros mesmo. É bem bonitinho. Nunca preenchi, obviamente, mas é bem bonitinho. Foram 5 livrinhos, 5 vezes 30, 150 pontos. 20 pontos para Sarah J. Maas. Acabei de ler um livro dela mês passado, né? Que vocês comentaram muito sobre ele. Então vamos ver o que eu tenho na estante dessa autora que é tão querida por vocês. Sarah J. Maas eu tenho 3 só. Que é Trono de Vidro, o primeiro. Coroa da Meia-Noite, que é o segundo. E o primeiro de Akotar, que eu li faz pouco tempo. E não amei, mas vocês falaram que o segundo vale a pena. Talvez um dia eu leia. Então, da Sarah eu só tenho esses 3. Só 3 livrinhos, então, totalizando 60 pontos. Agora são 20 pontos para Cassandra Clare, que é uma autora que eu gosto bastante. Aqui nesse cantinho tá a minha coleção de Cassandra Clare. Tem vários que eu não tenho ainda, que eu quero completar. Mas eu tenho Cidade dos Ossos, né, a série, e as Peças Infernais, que eu gosto bastante também. Então vamos ver quantos são. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Então de Cassandra, por enquanto, eu tenho 12 livrinhos, mas quero completar a coleção. Sandra, eu ainda quero completar minha coleção com todos os livros já lançados, né? Como eu fiquei um bom tempo sem ler e sem comprar livros, acabei não adquirindo novos livros dela, né? A minha coleção, ela é de antes de eu ter o Benjamin, né? Então ela tem quase 3 anos. E são 12 livrinhos. Totalizando, então, 240 pontos de Cassandra Clare. O próximo é mais 40 pontos para O Pequeno Príncipe. E apesar de eu gostar muito desse livro, eu sei que tem muita gente que não gosta, mas eu acho uma leitura maravilhosa, eu não tenho nenhuma edição de Pequeno Príncipe aqui na minha estante. Eu fui procurar, eu achei que eu tinha, realmente não tenho nenhuma edição. Fiquei até bem triste. Inclusive, quero uma edição de O Pequeno Príncipe. Mais 30 pontos se você leu alguma coisa da Taylor Jenks Reid esse ano. Gente, se tem uma autora que está no maior hype esse ano, é a Taylor Jenks Reid. Ela escreveu vários livros, né? Mas esse ano, acho que um dos que mais bombaram foi Os Sete Maridos de Evelyn Hugo e Daisy Jones and the Six. Mas eu não li nada dessa autora, nem esse ano e nem ano nenhum. Coloquei ela na minha lista de desejados, coloquei que queria ler ela ainda esse ano. Mas pelos meus cálculos, talvez eu não consiga. Então eu zerei nessa categoria também, porque eu não li nada dessa autora super hypada. Mais 10 para cada conto nacional. E essa foi super difícil porque eu li tantos contos nacionais, esse ano principalmente eu li muito. E assim, eu tentei relembrar alguns e consegui chegar numa média de 10, mas provavelmente eu li muito mais que isso, porque são contos super curtinhos, tem vários no Kindle Unlimited, eu andei lendo muita coisa lá. Mas eu coloquei 10, então vai dar 100 pontos. Mais 30 pontos para George Orwell. Eu não tenho nada desse autor na estante, mas eu li 2 livros dele, que foram 1984 e A Revolução dos Bichos, ambos maravilhosos, e eu quero muito as edições físicas, né? Vou até colocar na minha lista de desejados. Meu aniversário agora em dezembro, se você quiser me dar um presente, a minha lista tá aqui embaixo, eu vou colocar esses dois lá também, que eu quero muito a edição física. São livros maravilhosos. Mais 10 para cada livro que você não gostou ou não pretende ler, mas tem dó de dar embora.
Eu tinha muitos, assim, na estante, mas muito mesmo. Mas como eu trouxe as minhas estantes para a cidade onde eu tô morando agora e fiz um limpa, eu deixei muita coisa que eu não gostava, inclusive acabei enviando uns livros que não era e foram embora também. Mas tirei muita coisa que eu não gostava ou que eu não pretendia ler. Ficaram pouquíssimos livros que poderiam se encaixar nessa categoria, eu vou mostrar pra vocês. E pra essa categoria, acho que a única coisa que se encaixa é essa sériezinha aqui da Lauren Cate, né, Falling. Na época que eu li, quando saiu, eu até gostei, mas hoje eu acho que não faz muito sentido mais pra mim. Porém, apegada sou, acho que por conta da beleza das capas, eu gosto da arte delas, acho muito bonita. E eu tenho dois paixão, porque um é autografado. Então são 5 livros, pontuando 50. Mais 10 pontos por cada livro da Dark Side que você comprou só porque é bonito, mas nunca leu. A Dark Side é maravilhosa, né? As edições são incríveis, são lindas. E eu vou mostrar pra vocês os que eu tenho aqui na minha estante. O livro da Dark Side que eu tenho, que é bonito, que eu não li, eu tenho só dois. E os dois eu não li. The Keys of Deception e Lovecraft. São lindos! Edições maravilhosas. A Dark Side, ela é assim, sensacional, né? Tem aqui, bonitinho, que é as melhores edições. The Keys of Deception, já falei várias vezes. Tanto que eu acho essa edição perfeita. Capa dura, linda, muito maravilhosa. Pontuei, então, 20, porque são apenas 2 livrinhos. Mais 30 pontos para 2 edições do mesmo livro. Edições do mesmo livro, eu não tenho muita coisa, fora o que eu já mostrei, né? Eu vou ter de perdida. Esse aqui é o primeiro que a Karina lançou pela editora Baraúna. Tem autografado. Todos os meus da Karina são autografados. Então, essa é a primeira edição pela Baraúna. E depois aqui, quando ela já foi contratada pela Verus, né? Acabou que eu usou a mesma foto, mas teve um trabalhadinho melhor. E eu tenho também 2 edições de Apenas um Olhar, do Harlan Coben, meu autor favorito, vocês sabem. Inclusive, vou fazer um vídeo mostrando certinho minha coleção do Coben pra vocês. É, essa é a edição do Arqueiro, né? Edição nova. E essa edição aqui é especial da Tag Livros. Uma amiga que me deu. Eu não tenho assinatura da Tag, uma amiga que me deu. Ela tem essa jacket. Bem bonitona. Que vira tipo um pôster. E aqui a capinha. Tá muito bonita essa edição também. Opa, deixa eu ver umas coisinhas. Então eu vou ter essas 2 edições. Agora a gente vai subtrair do nosso total, tá? A gente não vai acrescentar, não vai somar. Então, menos 60 pontos se você já finalizou uma TBR. A gente sabe o quanto é difícil finalizar uma TBR, né? A gente seleciona ali vários livros que quer ler e de repente aparecem outros livros, a gente vai encaixando e acaba não finalizando. Mas eu já finalizei uma TBR, sim. Inclusive, uma TBR que tem vídeo aqui no canal. Teve, sim, uma só, mas teve. Então, vou subtrair 60 aí do meu total. E menos 20 se você já leu Machado de Assis. E sim, eu já li Machado de Assis, já li vários livros do autor, então eu vou subtrair 20 aqui no meu total. Se eu não tiver feito as minhas contas errado, porque é possível acontecer, deu 2.200. Se for esse valor mesmo, eu coloco aqui embaixo. Se tiver alguma correção, coloco também. Então sim, acho que talvez eu seja um pouquinho farofenta, sim. Eu me diverti muito gravando esse vídeo, procurando na estante as coisas das categorias, e eu espero que vocês também tenham gostado de assistir. Se você gostou, não deixe de clicar em gostei aqui embaixo. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para receber os próximos vídeos. Um super beijo para todos vocês, fiquem com Deus e até a próxima!